Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, eu tô aqui novamente para fazer o vídeo da Ipsy, né, do mês de novembro, tá? Vou tentar fazer bem rapidinho esse vídeo pra não tomar todo o tempo de vocês, então vamos lá. Aqui tá o pacotinho onde vem sempre a Ipsy, tá? E a bolsinha deste mês é desse jeito aqui, ó. É bem, assim, o tema é bem galáctico, assim, né? Bem bonito, achei bem bonito assim, ó, o desenho, né? O tecido é um tecido de pano, assim, um pano, um pano grosso, tá? E ela é assim, bem bonitinha. O cartão deste mês é assim, Beauty Blast, tá? Esse aqui é o cartãozinho. E vamos ao que interessa, que são os produtinhos então deste mês, né? Primeiro produtinho que eu vou tirar aqui, ó. Tirei daqui de dentro. É esse. Esse aqui é da Smashbox Full Expulsor. Eu não sei se pronunciei corretamente, provavelmente não. Então, esse é o nome da máscara, tá? Da Smashbox. É um tamanho mostra. Vou abrir elas pra vocês verem como que é o pincel. Nossa, é super gigante o pincel, olha só o tamanho do cabo e assim a cabeça do pincel bem grande. Eu não gosto muito porque na hora de passar acaba às vezes batendo, fazendo muita sujeira quando tem um pincel muito largo, né? E ainda vai dificultar um pouco mais porque o cabo é muito pequeno, olha só, né? Eu acho que devia ser um cabinho um pouquinho maior pra ficar legal. Aqui atrás está escrito Jet Black. Não sei se vocês vão conseguir ver aí, tá? Acho que deve ser a cor mesmo da máscara, tá certo? Vamos então para o segundo produtinho, que é esse daqui. Model CO, não sei como se chama essa marca. Acho que é assim. É um highlighter. Highlight, não sei como se fala. Tá, um iluminador em português. É o iluminador trio, tá? Tá, são essas três cores. Então é champanhe, peach, Bellini e bronze, tá? São as três cores desses iluminadores. Ele é assim, muito, muito lindo, lindo, lindo demais. Eles são uns iluminadores em creme, tá? Tem esse mais pérola. Esse aqui puxadinho mais pro rosa e esse daqui um pouco mais bronze, né? Bronze. Ah, deixa eu fazer um swatch pra vocês verem como que fica. Ó. Tá vendo? São assim. É, né? Lógico que tem que, se for pra usar, tem que esfumar bem, deixar só o brilhinho. Mas eles são super pigmentados. Eu vou passar aqui em mim, que eu não passei. Vou passar esse clarinho aqui. Um pouquinho aqui, ó. Olha, gente. Ele é muito, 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 muito bonito. Vamos passar do outro lado. Aqui já tá um pouco brilhando pela luz, né? Mas vamos passar aqui. Acho que é legal também assim, pra passar no cantinho do olho, deve ficar bacana, deve ficar bem bonito. Então, esse aqui é o segundo produtinho. Então, vamos para o terceiro produtinho, que é esse daqui. Esse daqui é um spray para o cabelo, né? Você aplica nele e depois você faz o que você quiser no cabelo. Você pode fazer uma escova, ou se você quiser, pode fazer uns cachos, tá? Então, é um spray para o cabelo. Ele tem um cheiro bem gostoso. Mas ele acabou vazando um pouco na bag, tá? Eu senti logo quando eu abri a minha bag, eu senti um cheiro bem assim, bem gostoso, né? Eu falei, ah, alguma coisa deve ter vazado. E foi esse produtinho aqui que deu uma vazadinha na minha bolsa. Então vamos para o quarto produtinho, tá? Que é esse daqui. Ele parece ser um lápis, né? Um jumbo, mas ele é uma.
um batom, tá certo? Eu já recebi um produto dessa mesma marca, nesse mesmo modelinho de lápis, e era uma sombra muito bonita, tá? E agora me mandaram um batom. Como vocês podem ver, ele é vermelho, tá? A cor dele é Chili Red. É um batom mate, tá? Aqui tá o nominho. Aí, tá? E eu vou passar para vocês verem como que ele fica. Gente, ele é maravilhoso esse batom. Eu já passei e fiquei apaixonada. Só que tem que ter muito cuidado na hora de passar para não borrar. Porque se você borrar esse batom, você vai ficar com a boca manchada com certeza, né? Porque esses batom mate, eles mancham muito fácil. Então, tem que tomar muito cuidado na hora de passar. E eu tenho a boca muito grande, então é complicado. Bom, gente, ele fica desse jeito aqui, ó. Eu super amei. Ele é o batom assim vermelho que eu mais gostei mesmo, assim, tanto na aplicação quanto no do jeito que fica. Ele não fica grudando. A minha filha acabou de acordar. Vou tentar terminar isso rapidinho. Ele não fica seco, aquele seco que incomoda. Ele fica uma seda na boca, parece que fica mais suave a boca. É muito, muito, muito gostosinho, tá? E ele vai, acho que vai transferir um pouco na minha mão, porque eu passei várias vezes, né? Mas ele não sai muito, gente, ó. Tá vendo? Tá saindo um pouco porque, né? Mas ele não sai, ó. Tá? Ele é bem sequinho mesmo e fica bonito, não fica aquela coisa craquelada, nem nada. Eu super amei, então, esse produtinho, né? E por último, mas não menos importante, é esse pincel aqui. Deixa eu tirar para vocês verem. Pira, vai lá, Caduce, pira. É esse pincelzinho aqui. Eu acredito que seja um pincel de delineado. Eu não sou muito boa nisso de pincéis, minha mão tá suando. Eu acredito que seja um pincel de delineado, né? Porque ele é chanfradinho e tudo mais, bem fininho. Ele é bem assim, levinho. A marca, gente, eu acredito que essa seja a marca Fine Angle, não sei. Mais uma vez, deixa eu mostrar o pincel pra vocês. Ele é assim, chanfradinho, pequenininho e tudo mais. Eu acredito então que seja pra fazer delineado, né? Bom, gente, voltei. Minha filha acordou aí, como vocês escutaram, tava chorando. Fui lá atender ela. E eu vim aqui só para encerrar o vídeo então da Ipsy, tá? Vamos recapitular os produtinhos que vieram no mês de agora de novembro, que são essa máscara aqui de cílios da marca Smashbox, esse spray pro cabelo. Veio também esse crayon aqui, esse batom, né, em forma de lápis aqui, bem bacana. Veio também o pincel, né, um pincelzinho chanfrado, que é para fazer delineado e tal, né? Corrigir sobrancelha. E veio também esse trio maravilhoso aqui de iluminadores, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu joinha aqui, né? E quem estiver aqui pela primeira vez, eu convido vocês a ficarem aqui no canal, a se inscreverem para ficar por dentro dos outros vídeos, né? Que estão por vir. Tá certo? Um super beijo e até o próximo. Bye!